O perigoso peixe-agulha com quase 1 metro de comprimento. Almoço para um gigante Austroraptor. Eles são parentes dos Velociraptors, só que muito maiores. Seis metros da cabeça até os pés e pesando mais de 362 quilos. E com dentes não muito diferentes de um crocodilo. Esses dinossauros são muito mais habilidosos na captura de peixes. Na maior parte do ano, eles são caçadores solitários. Mas, à medida em que o número de peixes aumenta durante o verão, aumenta o número de Austroraptors. Os maiores tentam garantir para si os melhores pontos de pesca. Eles não vão tolerar rivais. Para os que ainda não estão no auge da forma física, é um período do ano de desafios. Este jovem macho, ainda com as cores juvenis, tem pouca esperança de garantir um lugar para pescar. No entanto, existem outras maneiras de conseguir uma refeição. Com tanta comida ao redor, os adultos acabam desperdiçando muito. Eles costumam comer apenas as melhores partes do peixe. E, para um jovem, qualquer sobra vai ser muito bem-vinda. Mas é arriscado. Para ter sucesso, ele terá que ser sorrateiro. Machucado e de mãos vazias, mas com os adultos se alimentando perto dele, logo haverá uma outra oportunidade.